surpreenda-se com a qualidade e o profissionalismo da seladora automática contínua SA900 da Cetro. Uma máquina compacta que sela grandes quantidades de embalagens por minuto sem perda de rendimento. Ela foi desenvolvida para selar embalagens de diversos produtos com muita agilidade, operação simples e redução de mão de obra. Com a SA900, você sela os produtos de forma horizontal e otimiza o tempo de produção ao ajustar a temperatura da selagem e a velocidade da esteira através do seu painel de controle digital. Construída em inox, esta seladora é segura e resistente, podendo trabalhar com embalagens de até 5 kg. Com ela, você utiliza qualquer tipo de embalagem plástica resistente a altas temperaturas, abrindo um leque de opções para o seu negócio. Multiplique a sua demanda com um ótimo custo-benefício da seladora automática SA900 e sele diversos tipos de produtos, até aqueles que contêm líquidos como molhos e produtos em conservas. Com a seladora contínua, a sua produção não para e pode atingir altos números produtivos em algumas horas de trabalho. A Cetro oferece assistência técnica remota e presencial com um time de técnicos e engenheiros que oferecem o melhor suporte ao cliente e formas de personalização de máquinas específicas. Cetro, inovação para transformar.